Saudações, amigos, tudo bom com vocês? Então, esses 4 anos aconteceram muitas coisas que fizeram a gente pensar, evoluir para alguns, né? Amadurecer. É quem deseja realmente se inserir no entendimento do que seja político, do que seja política partidária, do que seja defender uma causa, uma ideologia. Tudo muito incipiente, né? Tanto de um lado como de outro, né? Essa coisa de esquerda e de direita é muito discutível. Eu não acho que isso é muito válido, né? Mas as pessoas precisam de rótulos, né? E quem comanda a sociedade, né? Quem detém o poder da mídia, eles polarizaram aí, né? Disseram que tem que ser assim, tem que ser assado, e as pessoas seguem. Mas tudo bem, se entender direitinho o que é uma luta partidária, né, para melhoria da sua vida, beleza. Se ficar só na base do fuxico, de um fuxicar, de um brigar com o outro, de defender, às vezes, o seu candidato, essas coisas, isso não é muito legal, né? Portanto, é defender as ideias e realmente ler, se informar, né? Eu sou o Sérgio Teles e nós somos estudiosos de ciências humanas, sociais e políticas, tá? E sempre, né? Estudos é para a vida inteira. Parece que tem um cachorro uivando aqui, latindo aqui próximo, mas eu tenho que fazer essa gravação. Vamos lá, seja o que Deus quiser. Muito bem, então, nesse vídeo nós apresentamos uma porção de gente que foi boicotada, né, de certa forma, por uma boa porção da sociedade aqui. Essas pessoas, como ativistas, elas foram boicotadas nas redes sociais, onde tinham as suas seus canais, né, YouTube, etc., Twitter, iniciando com a Saro Inter, né, Alan dos Santos. Está lá até agora, né? Um dos teimosos e afrontava mesmo, né? Mas não seria motivo para alguém caçar sua forma de pensar e sua forma de exprimir suas ideias, né? Uma democracia verdadeira, do governo do povo, pelo povo, para o povo, dita, né? Sendo real, para que se admita todos, tudo e todos os que pensam. Criticar o outro faz parte da vida humana, faz parte saudavelmente de uma vida democrática. Eu quero chamar a atenção para alguns, né? Alguns possivelmente pode ter sido alguma coisa combinada com quem está boicotando tudo aí. Me parece que é o famoso Careca, né? Que está aí, o AM, né? Boicotando tudo pelo poder da caneta, parece que ele unilateralmente, dentro de todo aquele órgão governamental, e não são eleitos, né? São nomeados por presidentes da época, ele faz isso. Com a caneta, ele diz quem deve ou não permanecer. Tecendo as suas opiniões na sociedade. E existem alguns que eu desconfio que seja uma espécie de coleguinha, né? Espião, digamos assim, que é uma espécie de fiscal, de ver se está tudo em ordem, e às vezes confundir a sociedade, né? Dizendo que é ou que não é, né? Para confundir a sociedade, para que as pessoas o sigam, né? No caso de movimentação nos QGs, ele se tentou conduzir as pessoas para saírem dos QGs, né? Conseguindo-se depois. E não para de ser apresentado aqui, inclusive empresários, né? Sendo perseguidos seus perfis, né, políticos, economistas, até juízes, né, jornalista demais, né,
pessoas da sociedade, e hoje ocupam o cargo político, até pessoas da religião, pessoas religiosas, artistas, né, também, juíza, né, juízes que, além de terem a lei, pertencentes ao judiciário, também perseguidos por ajudarem ou darem uma opinião a favor de quem está sendo perseguido. Políticos, líderes de governo, o mais famoso deles, né, o careca também, Daniel aí, que também, como o Alan dos Santos, muito firme nas suas posturas e até tirando um sarro da situação, coisa que acho que não seria legal fazer, mas ele conhece de leis, ele também estudou direito, não sei se é advogado, mas estudou direito, né? Ocupa o cargo de deputado federal, né? Não foi reeleito. E também, né, sendo cobrado multas milionárias, né, por sua contumaz investidas contra um poder que para ele não merece ser ter esse formato de, em uma democracia, não respeitar o outro, a opinião do outro, né? Gente antiga na política, como o Bob, também perdeu o mandato, alguns perderam o mandato, como o Francischini, e comediantes, né, da parte artística, comediantes. Eles criticam também tudo, né? O comediante, a vez do comediante é essa, criticar a sociedade de uma forma inteligente, mas também perseguidos, não levado em conta, porque é possível que, né, eu sei que tem comediantes falando mal de religião e nada acontece, né? Continua aí, porque faz parte, né? Continua com políticos, continua com hoje políticos, já era também, né, vereador, palestrante motivacional, né? Chegou a caçar sua candidatura, ele foi eleito por ser apoiador de uma ideologia diferente daquela que o careca prega. Ele perdeu seu mandato, que houve uma recontagem. Caso curioso, houve uma recontagem de votos pelo TSE e ele perdeu o lugar para outro que é mais simpático ao TRI, BUNAL, SELEI, TORAL. E também uma da TV Piauí, uma jornalista bem também com muita ênfase falava, tecia as suas opiniões, falava de sua ideologia também contrária ao que o careca e tem a sua ideologia, pensava diferente. E também boicotada essa moça por ele. Jornal da Cidade Online. Por último, a JP News. Curioso que lá na CPI que houve lá da vacina, eles já demonstraram, ou foi da fake news, agora fiz confusão, não de convidar meios de comunicação que achavam, né, que poderia estar fazendo um papel não que não lhe agradava lá os senadores, e de repente lá um famoso RENAN, Renan, lá dos Alagoas, ele disse: "Ah, vamos tirar a JP News daqui e tal". Eu fiquei curioso com aquilo. Dizem, né, que a JP News é uma emissora de quase 80 anos, né? Uma mídia de quase 80 anos, agora nas mídias sociais também. Ela sempre foi de uma ideologia vermelha, mas circulava ali entre a partir
Bolsonaro, Bolso, né? Bozo, como dizem. E ela começou a, né, tal, não sei, passou a dar mais atenção a ele, etc e tal. E houve essa confusão mental lá no Renan das Alagoas. E ele de repente falou: não, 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 não erramos aqui, vamos retirar dessa censura, né, ter que prestar algum depoimento à JP News. E hoje demonstra, né, que ela faz uma espécie de papel, né, papel duplo. E o Stream, né, maior canal de stream nacional, sofreu censura prévia e foi impedido de exibir documentário. Quem mandou? Papapá Bozo, né? Falando assim, tá, gente? Pra que não seja censurado pelo YouTube. Outros que foram perdendo as suas mídias sociais, Adrilles, Monark, né? E um monte, né? Recentemente, Gazeta do Povo, a revista Oeste, um monte que não está relacionado aqui, né? De pessoas, né? Particulares, né? Empresários, como a gente viu. E aonde isso vai dar, né? Qual o regime que nós vivemos realmente, democrático? Eu gostaria de realmente perguntar isso, né, para você. E se você diz: ah, eu não me incomodo porque eu não sou empresário, não sou jornalista, não tenho mídia, etc. Mas uma hora chega em você lá o que você possa falar na escola, o que você possa falar no seu trabalho, o que você possa falar com a sua vizinha, no, da sua vizinhança, né? Esses regimes assim de fiscalização, eles buscam agulha em palheiro, ver problemas onde não há. Você precisa se ligar nisso aí, viu? Porque essa coisa de fiscalização, esses poderes nefastos, ditatoriais, dizem que o Bozo é ditador, mas na verdade isso é ditadura. Eles dizem que os atos das pessoas que são a favor do Bozo são antidemocráticos. Na verdade, anti, COMUNISTAS, né? Comunistas, né? E são ditaduras, né? Na história. Presta atenção na história. Procurem ler direitinho para não fazer confusão e não serem atropelados pela história. Não serem atropelados pelas causas nefastas que há em certas ideologias que fazem parte da história. E só funciona se o povo aprovar, se o povo se acovardar, né?